Bom dia, boa tarde, boa noite a todos. Nós estamos no estúdio de Felicia e Papai Eva. Estamos a preparar um novo track da princesa Felicia, como cada ali vem, né? Tá aí. O dia 25 de setembro, dia da luta armada, podem sentir a cena, está aí. Masuma bomba, man.